Gabi, tudo bem, querida? Tudo bem. Me diz uma coisa, Gabi. Conta pra nós como que tu faz pra espantar os pensamentos negativos. Quando vem pensamento negativo assim, o que que tu faz pra espantar? Eu penso na minha família, aproveito que eles estão no vídeo, que não é pra pensar nisso, que é pra mim pensar em coisas boas da minha vida. E pensar que as pessoas, e pensar o bem das pessoas, não são os maus, ou pensar que a pessoa não gosta de ti, pensar que só porque eu tô achando que ela não gosta, ela pode gostar. Quando tu tem pensamento negativo, assim, pensamento ruim, que tipo de emoção que tu tem? Tristeza. Tristeza, que mais? Raiva. Raiva. Para mim é só. Só emoção negativa. E aí, quando tu troca esses pensamentos, daí tu tem pensamentos legais, assim, pensamento de felicidade. Que emoções que tu tem? Eu tenho emoções de felicidade, alegria. Não tenho mais raiva, não tenho mais tristeza. Eu só penso em coisas boas da vida. Daí te dá vontade de ir pra escola, de brincar? Daí eu posso brincar, aproveitar, não pensar nessas coisas negativas. Tu acha que funciona isso assim de trocar os pensamentos? Funciona? Funciona, mas quem, tipo, duvida de si mesmo não funciona. Ah, é importante acreditar em si mesmo, então. Conta pra nós aí como é que é isso de acreditar em si mesmo. Acreditar em ti mesmo é assim, não pensar que tu não consegue fazer as coisas, não pensar que tu não pode, não pensar que tu não acha. Você sempre tem que achar que você pode, que você deve. Nossa, menina, onde é que tu aprendeu isso tudo tão lindo? Com uma pessoa que eu conheço. Ah, com uma pessoa que tu conhece? Que coisa boa! Eu fico muito feliz por isso, viu? Tu sabe que ter esse tipo de pensamento pode ajudar a pessoa a ser muito mais feliz, né? Pode, tipo, as pessoas que não sabem fazer sentimentos positivos, agora elas já sabem. Isso, tu tá ensinando pro pessoal aqui do meu canal e do teu canal. Gente, eu vou colocar aqui na descrição do vídeo o canal da Gabi. Vão lá e se inscrevam, tá? Convida eles para se inscrever no teu canal. Se você não achar, porque tem muitos, né? Aí demorou algum tempo. É uma foto minha, só de gatinho. Ah, tá, mas eu vou colocar na descrição do vídeo para eles acharem. Tá bom? E um último recado para os nossos telespectadores. Nunca pense negativo, sempre pense positivo, porque você tem muita coisa De bom. de bom É na vida, verdade. com as pessoas que você tem ao seu lado, as pessoas que você acha que não te amam, mas te amam. É só você parar de imaginar isso. Exatamente, muito bem. Dá um tchauzinho aí pro pessoal, então. Tchau. Beijo, gente. Até mais. Tchau.